tem escondido? Tá. Vou segurar o caixão então. É, segura do caixão, Bio. MF, mira meio pra mim, ó. Ah, vou picar aqui, velho. O cara tá cheatando ali já, ó. Tá meio, eu acho. MF, sim. Acabou já. Acabou, velho. Tá com o tablet, nem essa sem vergonha. Hoje eu tô, hoje eu tô. Tá carregado, vi a foto do grupo lá, velho.